percebo, gente, claramente como ela trava o pé para soltar as mãos, tá? Ela nunca solta as mãos sem o pé estar travado. Isso é muito importante. Aqui ela está mais ou menos a 10 metros de altura, ó. Uma mão e depois a outra, para não queimar as mãos e nem os pés. Assim você tem maior controle sobre o tecido. Essa é a. Falou barrigoleto. Tradicional do estilo. Gente, agora ela vai executar o número que é chamado de queda de joelho ou queda maluca, tá? Os dois nomes servem. Mais pra frente vocês vão aprender esses tipos de truque. Não tentem fazer em casa com outro tipo de tecido, tá? Que é bem complicadinho e é bem perigoso também. Uma passada, duas passadas, traz o tecido pra frente, sobe. A perna onde o tecido foi enrolada continua dobrada, então ela se larga. Queda maluca ou queda de joelho?